Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Tô aqui com a minha riqueza, mãe da minha vida, coisa linda da mamãe. Olha, amor, pula a vida deles, a vida da minha mãe, eu só pula a vida deles. Não tem nada mais pula a vida deles do que eu. E ela sabe disso. E chegou aqui pra gente o box petico desse mês de abril. E eu vou abrir aqui com vocês. E, gente, hoje foi um dia cansativo, produtivo. Eu estou de roupão porque eu tô assim nas últimas, eu já fiz tanta coisa hoje, agora são 10 horas da noite, mas eu falei, não, vou gravar. Eu não vi nada, gente, eu tô tão corrida esse mês de abril que eu não vi tema, eu não vi nada desse mês de abril do que é, sabe, o tema. Normalmente eu vejo antes, mas eu não consegui ver, então vou ver tudo aqui com vocês. De tanta coisa que eu tô fazendo, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ricos, Petico. Então, o tema desse mês é esse, ó. Ai, que legal! Amor, olha que legal! Gente, que legal! Vamos começar com os petiscos primeiro, ó. Ah, não, vou começar com a pelúcia primeiro, gente, que ela já viu. Dinheirão, contém uma unidade. Gente, olha que legal! Vou tirar a etiqueta. Olha isso, gente. É um bolo de dinheiro, estão vendo? Gente, é um cachorrinho, ó. Ah, não. E ó o barulho, ó o barulho. E aí tem aqui pra ela morder, ó. Ai, gente, eu amo. Olha lá. Esse barulho é da máquina, gente. Tá funcionando. Até agora eu tô lavando as coisas. Isso aí é minha alegria, gente. É ver ela lá, é ver ela feliz com os brinquedos. Eu sou apaixonada, né, meu amor? Mamãe é apaixonada por você. É sim. O cachorro vai sentir que ganhou na loteria com formato especial e texturas diferentes. Lisa e felpuda. A pelúcia Dinheirão promove enriquecimento sensorial, tátil e satisfaz o instinto de caça. Além disso, você pode fortalecer o vínculo com seu pet através de brincadeiras interativas, como o cabo de guerra, utilizando a fita do brinquedo. Eu sou completamente apaixonada por isso aqui. Saber que ela fica feliz, sabe, de ganhar as coisas, é minha alegria. Ó, o laço já tudo assim, ó. Olha lá, gente. Meu Deus. Meu Deus do céu. Então já vamos pro outro brinquedo, né, ó. É uma safira, tá vendo aqui, ó. E olha só, gente, em formato de diamante, ó. Olha que bonitinho. E esse daqui, você tá modelo? Quer ver esse também? Nada, ela ouviu um pacotinho. Aí aqui, ó, veio um desse daqui, whey sabor morango, mascoto, snack super prêmio para cães de todos os tamanhos, sem transgênico, com prebióticos e 35% de proteína. E a gente, é um. Tá escrito whey mesmo, tão vendo aí, ó. Whey sabor morango, ó. Ah, esse aqui já veio. Esse aqui acho que já veio uma vez, se eu não me engano, ó. Salmão, ervilha e blueberry. Olha, gente, doidinha pra pegar. Super premium, digestão equilibrada, raças mini e pequenas, ó. Então vem isso daqui. Lembrando que esse box que eu pego pra cocada é o box essencial. Quando você entra lá no site, são três opções para você escolher de trilha. Tem a essencial, tem a trilha mordedores e uma outra trilha lá que eu não lembro o nome agora. A da neném sempre é a essencial, tá? Aí veio esse daqui, ó. Você vai cair do sofá, menina. Ó, cenoura, maçã e aveia. Tá cheirando tudo. Nossa, e mais um ainda, veio quatro petiscos esse mês. Sabor hamburguinho de carne, livre de transgênicos, com prebiótico e conservante natural, ó. Lanchico. Você quer um? Eu vou dar um só pra ela, porque eu sempre falo isso, mas eu vou reforçar. Esse monte de petisco pra um cachorrinho do tamanho da cocada é muita coisa, gente. Eu não dou, tá? Inclusive, tipo assim, daqui eu vou abrir um só e o resto eu vou dar fechado pra minha mãe. Por isso que eu peço também o box, porque eu divido com ela, tá? E aí ela tem os cachorros grandes, isso aqui pra eles não é nada. Eles, olha, ela tá pedindo pra abrir. Gente, olha isso. Tá mordendo um pacote. Tá, você quer esse aqui?
Eu vou abrir um desses pra você, então. Ah, gente, aqui atrás sempre tem... Eu vou dar esse aqui pra ela. Qual você quer? Qual você quer? Qual dos dois? Esse? Vou forrar meu sofá, né? Porque ela vai esfarelar aqui. E olha só, aqui vem vários petisquinhos assim. Calma, eu não vou dar tudo isso aqui não. Vou dar metade. E vou quebrar em três ainda, porque eu conheço a filha que eu tenho. Ó. Eu sei que ela vai esfarelar, sabe? Daí já forrei ali, ó. Daí ela come de boa. E ela ainda quebrou o pedacinho que eu quebrei, gente. Ela quer... Olha, é incrível. Não, isso aqui é a coisa mais linda. Gente, olha, sem lambeijos. República da Petico, no verso, tá escrito sem lambeijos aqui, ó. Ah, não. Um dos meus brinquedos favoritos, eu acho que veio. Achei isso aqui muito legal. Muito legal. Aqui é tudo cheio de cifrão, estão vendo? Olha os detalhes, gente. E o diamante também é a coisa mais linda. E aqui é assim, gente, ó, justamente para pegar o petisco e enfiar aqui dentro, ou ração. Porque daí eles vão rolando assim e vão brincando, sabe? Com o brinquedo. Lembrando que vocês têm cupom de desconto na Petico. Então se vocês quiserem adquirir... Ó, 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 ó. Não vou dar mais. Não vou dar mais. É, tem que ser só um pouquinho por dia. Ah, gente, quanto à quantidade, no verso de cada pacotinho tá escrito, ó. É, pequeno porte, até 2 snacks por dia. Eu dei meio pra cocada. E é isso que ela vai comer, porque eu conheço ela. Ó, se deixar, ela come a caixa inteira, entenderam? Mas eu conheço ela, tem que dosar, sabe? É a senhorita que eu tô falando, já bagunçou o laço, já tá torto. Ó, agora não vai me brincar com nada. Até eu esconder, até eu tampar isso. Eu vou tampar, né? Peraí. Olha que menina folgada, olha lá. Vocês têm cupom de desconto, tá? É só digitar esse cupom antes de finalizar a compra no site, tá bom, gente? Todo mês chega uma caixa dessa aqui pra cocada e sempre que chega eu já venho gravar pra vocês verem os brinquedinhos desse mês. E a minha parte favorita é os brinquedos, né, gente? Esses aqui eu não tenho como dar pra minha mãe porque os cachorros dela são enormes. E aí pra cada porte é um tipo de trilha que você pega lá. Lá na hora de comprar você vai colocar o peso do seu pet. É a coisa mais fofa, gente. Olha a pata dela na minha mão, vocês estão vendo aqui? Olha lá. Apaixonada. Apaixonada, apaixonante da mãe. Riqueza, pedacinho de céu da mamãe. Ai, essa pata aqui me mata, essa pata segurando aqui. Eu não tenho maturidade pra isso aqui não, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um super, super beijo e tchau, tchau.